Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma aula da Zabbix Series 6.0. E nessa aula a gente vai fazer um backup aqui do nosso Hypervisor Hyper-V. Então vamos abrir aqui o nosso servidor de backup e vamos aqui selecionar o backup. Backup para o disco, depois para a fita. Vamos aguardar ele fazer a leitura aqui da máquina. Vamos maximizar aqui para ficar melhor a visualização dos dados. Beleza, já listou aqui para a gente. Então vamos selecionar aqui o Hyper-V. Eu criei algumas máquinas aqui para a gente fazer testes. Vou colocar aqui o AD. Vamos dar o OK. Beleza. Vamos editar aqui o job. No job, vamos colocar aqui o armazenamento na tarefa. Deixa eu selecionar o armazenamento, disco, 4 semanas. E aqui a gente vai fazer o backup. Deixa eu ver aqui, incremental, não, a gente está trabalhando com diferencial. Então vamos lá novamente aqui. E vamos apagar aqui o incremental. A gente está fazendo diferencial na nossa estratégia de backup. Diferencial. Então vamos voltar aqui. Toda semana, sexta-feira, essa aqui eu vou colocar às 18 horas. E aqui no diferencial, dia da semana, segunda, terça, quarta e quinta, às 18 horas. Armazenamento. Vou colocar aqui no nosso disco da rede, 4 semanas. E o diferencial no disco da rede, 4 semanas. A rede vamos deixar padrão, notificação não configuramos, execução de teste não vamos ativar. Verificar sempre depois da tarefa concluída. Granular. Granular vamos marcar aqui para executar uma operação de catálogo completa como uma tarefa separada imediatamente após a conclusão da tarefa. E os demais aqui fica padrão. Então, temos aqui a tecnologia GRT, que ele vai usar aqui por padrão também, não vamos marcar nada. E vamos dar o OK aqui. A replicação, no caso, duplicar o dado, a gente vai duplicar aqui para a fita e vamos marcar 5 anos. Notificação não temos e o verificar também após a conclusão. E aqui no nome vamos colocar backup da VM AD do Hyper-V. Esse é o nome da nossa tarefa. Vamos dar OK. E vamos aguardar ele inserir esse job aqui no nosso circuito. Então vamos aqui em tarefas e já temos aqui a nossa tarefa para executar. Beleza? Então vou fazer aqui um backup completo. E a gente vai aguardar ele fazer esse backup. Isso vai demorar um pouquinho. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pausar essa aula e assim que ele terminar de fazer o backup, eu volto aqui com vocês. Beleza, galera? Falou! 2.000 anos depois. Opa, voltando aqui, galera. Então, ele terminou de fazer aqui o backup completo. E automaticamente ele já fez o catálogo da nossa máquina virtual. Por que utilizar o GRT? Vamos aqui em Backup e Restauração. Então, quando ele faz o backup full da máquina, ele vai armazenando a máquina aqui. Vamos entrar na máquina. E aqui em Conjuntos de Backup, galera, ele vai pontuar assim para a gente, ó, disco C, e vai trazer as imagens referentes aqui ao dia do backup. Por que usar o GRT? Você pode dar dois cliques aqui no disco. E você vai entrar dentro do disco e vai ter aqui todos os arquivos, todos os dados da máquina virtual. Então, com isso, você economiza aí na hora de montar a sua estratégia de backup utilizando essa tecnologia GRT. Então, você não precisa ficar fazendo backup dos arquivos.
Exemplo, vamos supor que esse aqui é um servidor de arquivo. Você pode fazer backup da máquina virtual toda, seguindo a sua estratégia aí de política de backup. E sempre que precisar copiar um dado ou restaurar um arquivo, você entra aqui no disco do backup e restaura. Não precisa ter dois jobs, um job para arquivo e um job para máquina virtual, se for o caso da sua estratégia de backup. Então a ideia era essa, mostrar aqui a tecnologia GRT e o que ela pode te ajudar. Beleza, galera? Então vamos fechar aqui essa aula. Nas aulas anteriores a gente fez aí do vSphere, porém não tinha sistema operacional. E no Hyper-V a gente tinha uma maquininha com sistema operacional instalado, onde a gente pôde validar aqui o backup no formato GRT. Beleza, galera? Então vamos seguindo aí para uma próxima aula.